pouco, um acidente na BR-101 não terminou em tragédia na manhã desta quarta-feira. A batida foi entre uma carreta e um carro de passeio, que ficou completamente destruído. Acompanhe na reportagem de Juliana Racanelli e Dani de Tárcio. O acidente aconteceu por volta de 7h50 da manhã, no quilômetro 314 da BR-101, próximo ao presídio de Churi, sentido Viana. Na imagem, é possível ver o motorista do veículo Ford Fiesta sentado no chão, aguardando a chegada de uma ambulância. A poucos metros, a carreta, que foi parar em um barranco na lateral da pista. O trecho onde o acidente aconteceu passa por obras de duplicação. O condutor do Ford Fiesta foi socorrido por uma ambulância da Eco 101 e encaminhado para o Hospital São Lucas de Vitória. De acordo com testemunhas, ele sofreu apenas escoriações leves. E o que chama a atenção é o impacto dessa batida, as condições do veículo. Totalmente destruído. O condutor da carreta é Anderson Gonçalves Corrêa, de 37 anos. Ele não se feriu. Contou que estava carregado de calcário, vindo de Mossoró, no Rio Grande do Sul, com destino a Cachoeiro. E no trecho da BR-101, iniciava a subida quando o veículo efetuou ultrapassagem e veio em alta velocidade, não dando tempo para evitar a colisão. Eu estava mais ou menos 50, 60 por hora na subidinha, aí ele entrou cortando. Aí assim que ele entrou cortando, aí não teve como desviar dele. Aí veio a colidir, aí acontecendo isso aí, que eu entrei num barranco, quase tombei. A carreta foi rebocada por um caminhão guincho para um posto de combustível mais próximo. Apesar do atraso que vai ter na entrega da carga, Anderson disse que o cenário de destruição na pista, com destroços dos veículos, demonstra que os dois tiveram um livramento. Deu um livramento, aí eu... E ele ficou bem também, né? O condutor está bem, graças a Deus, e é assim que vai. Nós não conseguimos saber o estado de saúde do motorista do carro de passeio.